Olá, estamos iniciando o programa Realidades, Direitos Humanos e Cidadania, seu espaço privilegiado de críticas e debates sobre grandes temas sociais. Hoje a gente conversa sobre o tema da violência contra a mulher. E para isso nós convidamos a Karine Oliveira, que é doutoranda em educação pela UFPE, é fundadora do coletivo Marias Também Tem Força e também assessora parlamentar. Seja bem-vinda, Karine, para discutir esse tema, um velho, né, mas novo tema. Eu gostaria de iniciar perguntando para você se esse tema, de alguma forma, não tem algo de ultrapassado, né, ou deveria ter, porque evoluímos tanto, são tantas leis, tem tantas questões, né, que surgiram, tem delegacia da mulher, tem questão do feminicídio, tantas consciências, né, tantas lutas, tantos direitos humanos em torno disso. E o reconhecimento da mulher também, né, aumentou muito se comparar com décadas anteriores. Então, eu passo essa pergunta para você, né, sobre a atualidade ou não desse tema da violência contra a mulher. Bom dia, antes de tudo, e obrigada, professor Marcelo, pelo convite. Essa primeira pergunta me coloca no lugar de fala, né, que eu sempre trago, inclusive, isso também como apresentação, que eu sou mulher sobrevivente de violência. Então, esse tema é um tema super atual, queria não precisar falar sobre isso. Parece que a gente está falando de obviedades, no sentido de falar de reconhecimento dos nossos direitos. Parece que a gente está falando de um campo que ainda está longe de ser acessado, né? Ele parece ser ultrapassado quando você consegue fazer uma leitura aí dos marcos legais dos últimos 20, 30 anos após a Constituição de 88. Mas ainda é necessário falar sobre isso, sobretudo porque nós estamos num ranço moral, cultural, de perspectivas sociais, das relações de poder, ainda do século passado, né? E aí, hoje mesmo, a gente amanhece com a notícia de que mais um cantor lá em Fortaleza foi preso, exatamente por ameaçar de morte a ex-mulher. Então, é essa rotina de vulnerabilidade situacional de gênero que faz esse tema ser ainda atual em pleno século XXI. Lamentavelmente, a gente não queria falar sobre isso, mas nós somos mortas a cada 2 horas, somos estupradas a cada 8 minutos. Somos vítimas dessa violência, na sua categoria física, a cada 2 segundos. Então, assim, quando eu me coloco nesse lugar de fala de mulher sobrevivente de violência, é porque falar desse assunto ainda é o único caminho de resgatar a nossa dignidade humana. Isso, né, como você coloca, né, Karine, talvez tenha a ver com uma cultura, vamos chamar aí, patriarcal, mas muito construída no Brasil, né, que parece que chancela e há pouco tempo, anos atrás, não era tão estranho para algumas pessoas, e, né, matou por amor, né, ou por ciúme, né? Então parece que é um processo ainda muito árduo, né? Essa cultura arraigada na mentalidade da própria educação, às vezes, que as famílias dão, as pessoas dão, né, para um menino, por exemplo, né? Como é que você vê isso, essa dimensão, né, num tempos tão, né, século XXI que nós estamos, isso ainda tem que ser conversado, né? Isso, o que você está falando agora, me enche de orgulho, que eu vou falar da minha dissertação, que eu trabalhei sobre as práticas educativas, né, o processo de enfrentamento da violência na escola, que é exatamente o inciso 5º do artigo 8º. A dona da casa chegou, professor. Ela sempre Legal. fiscaliza. Ela está aqui já. E aí, eu trabalhei exatamente, embora eu seja formada e pós-graduada em direito, mas a minha compreensão, quando eu me formei, não tinha componente curricular sobre direitos humanos, sobre estudos em gênero. E eu queria entender aquilo que me vitimizava, eu queria entender aquilo que me vulnerabilizava, eu queria entender o que era que me colocava naquele lugar. Porque, inclusive, muitas pessoas da minha família diziam: "Ah, Karine, aprenda a perdoar. A mulher sábia é dificular. Todo dá um tempo que logo depois ele vai pedir perdão e tudo se resolve.
Você não pode destruir sua família. Então, veja, a gente sofre a violência, mas ainda é transferida para a mulher a condição de saber mediar, de contornar e colocar o perdão nesse lugar de submissão, né? E, evidentemente, que eu não aceitava isso, não tinha amparo de estrutura de rede comunitária, nem de rede familiar, e fui procurar nos estudos. E foi a melhor, né, a decisão de enveredar para a educação. Porque em direito a gente não discutia isso. E agora no doutorado em educação que vem fazer o projeto Maria da Penha vai à escola, que é exatamente as discussões de violência de gênero dentro da escola. E uma da que esse, essa construção é uma construção cultural, né? Assim como tinham os marcos legais discriminatórios, o Código Civil de 1916, que obrigava a mulher a satisfazer a lascívia do homem, a própria condição relativamente capaz em que era dada a mulher, e quando a mulher consegue evoluir na década de 70 com o Estatuto da Mulher Casada, veja que absurdo. A gente já não era nada e passou a ser alguma coisa se fosse casada, porque se fosse solteira, continuava inválida. Não podia viajar, não podia votar, não podia ter direito à herança, por isso que a gente era dado em casamento muito cedo, né? Não é à toa que é muito comum, hoje nos espaços, professor, que eu trabalho, algumas mulheres de 60, 70 anos dizem assim: minha filha, eu fui pega pelo laço. Eu ouvi essa história quando eu era adolescente, mas eu não entendia politicamente, culturalmente, o que é essa história pega pelo laço. Pega pelo laço é exatamente a construção romantizada do estupro de vulnerável, em que nossos pais nos davam para casar com homens mais velhos, acima de 30, 40 anos. Aquela criança, aquela pré-adolescente, evidentemente que não queria casar, aos seus 12, 13 anos, e aí fugia. E aquele homem que agora era nosso dono, que nosso pai tinha dado em troca de terra, nos pegava pelo laço, como quem pega boi, como quem pega cavalo. E desde aquela idade de 12, 13 anos, aquela mulher passou o resto da vida parindo contra a vontade dela. Então, veja, nossa cultura legitimou isso por todas as instituições, não só pelos marcos legais, mas pela igreja, pela escola, pelo poder judiciário. Não tem instituição pior, mais machista, racista, classista e homofóbica do que o Poder Judiciário. Então, quando eu decidi estudar isso, foi para querer entender as lógicas dessas relações de poder que nos colocam nessa subjetividade em que o homem media todos os problemas através da violência, do grito, da força. O homem tem que ser provedor, o homem é o que bate na mesa para tomar a decisão, e nos coloca na condição de feminilidade, de subjetividade completamente submissa, subalterna e servil. Enquanto nossas relações de subjetividades foram propostas nesse formato, essa violência vai sim continuar imperando. O que eu trago nas nossas discussões da dissertação é exatamente isso: do quanto é urgente uma educação emancipatória, do quanto é urgente nós mulheres nos entendermos como sujeito de direito, né? É muito comum, veja, a gente já está com mais de 15 anos aí da Lei Maria da Penha, a Lei 11.340 de 2006, e ainda tem gente dizendo: ah, não, ele só quebrou meu celular. Ah, não, é por isso que ele tem outra, porque ela não dá conta do marido. Ah, não, ele só xinga, ele não bate. Veja como é difícil. Não reconhece a violência patrimonial quando ele quebra o telefone porque ele estava bêbado. Não reconhece a violência psicológica que avilta a autoestima dessa mulher diariamente. E não é à toa que as mulheres estão aí adoecidas. Não reconhece as outras violências, no caso dessa, que é a violência sexual, e que tem gente ainda que cobra o compromisso marital, ou seja, ainda com parâmetros do Código Civil de 1916. Então, falar disso é complexo, né? É difícil, inclusive eu já
deixo meu pedido de desculpas, porque, professor, cada vez que a gente fala sobre isso, aciona gatilho em alguém, porque talvez você, eu falo com toda veemência, professor Marcelo, não tem uma única mulher que não seja vítima de violência. Uma, não tem uma única que não seja. A diferença é o quê? As mulheres que não se reconhecem, porque elas acham que esse problema é um problema de classe, então está nas outras mulheres que são pobres, periféricas e que não sabem ler. E a forma da violência, mas todas nós somos vítimas da violência de gênero. É um tema, né, pesado e importante, né, Karine, que você traz. E você fala, né, que sofreu a violência, né, mais no âmbito ali pessoal, familiar. O que que essa experiência, assim, lhe traz, né? A pessoa que viveu isso de uma forma mais intensa, né, como você traz, o que que ele traz, o que que ele provoca? E você fala que aí você foi estudar e foi, né, também transformar a sua própria vida. Se quiser falar um pouco sobre isso. Ah, sim. Hoje eu me percebo numa nova perspectiva de sujeito de direito, de construção de subjetividade, por várias frentes que me transformaram nessa caminhada, né? Eu fui casada há 12 anos e acreditava que era a mulher mais bem casada, né? Tive dois filhos. E nesse processo, eu acho que inclusive o senhor lembra que o senhor também foi um dos poucos professores da Universidade Federal de Pernambuco que me acolheu. O senhor nem me conhecia pessoalmente, mas estendeu solidariedade ao ato de violência que eu sofri. E quando eu conheci Maria da Penha, exatamente a lei de 2006, e Penha esteve aqui em Caruaru em 2007, na época, na ocasião, a coordenadora do curso de Direito, que já tinha sido também minha professora, era Perpétua Dantas, para quem hoje eu trabalho como assessora parlamentar. E Perpétua conseguiu trazer Penha para Caruaru. Então, foi num auditório, num espaço completamente pedagógico, num espaço completamente de sala de aula, no auditório do terceiro andar da SES, que Penha estava falando, né, das cinco formas de violências elencadas no artigo 7º. Física, psicológica, moral, patrimonial e sexual. Professor, fui eu ouvindo Penha falar dessas cinco formas de violência que eu, naquele exato momento, percebi que agora o que eu vivia e o que eu sentia e o que eu sofria tinha nome. Porque antes não tinha conceito de vulnerabilidade situacional de gênero. Antes não tinha amparato legal. Antes não tinha equipamento. Né? Tudo era, inclusive, transferido para a responsabilidade da vítima, ou seja, culpabilizando a vítima mais ainda. E aí foi quando eu comecei a procurar ajuda. Na SES não tinha nada voltado a esse espaço, mas eu tinha tido aula da professora Ana Maria de Barros, que inclusive foi a primeira feminista, né, assim, declaradamente, em espaços pedagógicos. E aí eu procurei a Aninha. Eu tenho muita honra de falar disso, porque é o divisor de águas. E fui procurar a professora Ana Barros nos grupos de pesquisa e extensão da Universidade Federal de Pernambuco. Quando eu comecei a estudar, que eu disse, opa, agora eu estou entendendo aonde eu estou inserida, estou entendendo a minha educação, estou entendendo tudo o que me silenciou, vou querer estudar sobre isso. Aí vendi o restinho que eu tinha, porque quando eu pedi a separação, ele não quis, e aí usou de todas as ferramentas que ele tinha ao alcance dele para me vulnerabilizar. Ou seja, se ele ocupa toda a própria torpeza, porque ele é promotor de justiça do Estado de Pernambuco, e usou todo o aparato estatal para poder me fechar nos espaços de ação. Entrou com ação de despejo, entrou com ação de idoneidade moral, entrou com... Ah, triste, são 10 processos. E o que mais me marcou nessa história, do lado do enfrentamento, foi porque eu tive, que é hoje que eu estudo, né, a categoria analítica do cuidado de si, de Michel Foucault, como potência. A partir do momento que, durante muito tempo, tinham me visto como mulher frágil, porque eu perdi tudo, eu passei a me enxergar como um movimento social feminista, me enxergava como mulher de coragem e potência por ter decidido enfrentar
com as ferramentas que eu tinha, quase nada, mas consegui enfrentar 10 processos e 2 ordens de prisão, mestrado, e agora estou no doutorado. E reconhecer isso em cada mulher, na sua condição de vida socioeconômica, socioeducacional, é o nosso grande desafio, porque um dos grandes problemas da área jurídica é ter um medidor de régua, né? O que coube para mim vai caber para outra, e vale para outra, e vai assim normalizando. Michel Foucault chama isso de técnicas de normalização, né? Colocar todo mundo ali no patamar de condição para poder ter aquele mesmo comportamento. Ok. E isso É, vamos só, na hora do intervalo. aí. Ah, Um tudo tema bem. bem importante que você está falando, mas vamos continuar no próximo bloco, né? Então, estamos entrevistando aqui Karine Oliveira no tema da violência contra a mulher. Voltamos já já. Estamos de volta conversando sobre o tema violência contra a mulher. Temos a presença de Karine Oliveira, que é fundadora do coletivo Marias Também Tem Força, doutoranda em educação pela Universidade Federal de Pernambuco, assessora parlamentar. Eu vou passar a palavra para ela continuar o raciocínio que ela estava nessa questão do empoderamento pessoal, da transformação, para chegar a essa a questão aí da dimensão de uma consciência maior e uma luta na questão da violência contra a mulher. E aí, professor, obrigada por ter a oportunidade de retornar, porque eu acredito ser muito importante, que é exatamente o momento em que eu saio do campo pessoal para o campo político. Essa travessia foi dolorosa, eu acredito que ainda continua sendo, porque ela não tem um tempo certo, né? Ela se dá continuidade à medida que você ousa avançar. E aí foi quando eu vendi o restinho que eu tinha, né, das coisas domésticas para ir para Recife, e voltava, porque lá em Recife, no caso aí em Recife, tem o curso do Instituto Maria da Penha. Então eu estava nos cursos de pesquisa, estudo e extensão da Universidade Federal. Isso fazendo a minha pós-graduação em Direito. E ia para o Recife para poder fazer o curso do Instituto, que se chama Defensoras e Defensores do Direito da Cidadania. Aí foi a decisão que eu tomei, que não ia mais me especializar na área do direito, e sim em educação, porque era lá onde estavam as discussões em gênero. Aí fiz o meu mestrado, e foi quando eu entrei no mestrado que a história pessoal piorou. Ele entrou com a ordem de prisão. E veja que absurdo. De uma execução de alimentos. E aí tudo que eu tinha estudado no campo do direito, no campo jurídico, não valeu. Eu não tive a garantia do devido processo legal, eu não tive a garantia do direito do contraditório, eu não tive a garantia de ser ouvido em juízo, eu não tive a garantia de nada daquilo que a gente estuda. E aí ele se valeu desse campo da corrupção dentro do direito e conseguiu todas as ações. Foi quando um professor da Universidade Federal de Pernambuco, certamente o senhor também deve conhecer, Torquato Castro Júnior, a quem eu tenho uma dívida de gratidão, quando ele se habilitou no processo de forma pro bono, porque eu também não tinha como pagar. Eu era bolsista da CAPES. Eu não tinha bens, eu já estava sofrendo ação de despejo. Ninguém queria advogar para uma professora contra um promotor. E foi quando o professor Torquato Castro Júnior se habilitou no processo. E aí, em grau de recurso, nós ganhamos. Aí o Tribunal de Justiça anulou, de fato, porque todas as decisões estavam eivadas de nulidades processuais. O fato de ter ganho, professor Marcelo, juridicamente, processualmente, as demandas dessa peleja judicial, imposta de forma covarde, não significa dizer que o problema acabou. Não. Porque até hoje eu estou sem meus filhos. Veja, os meus filhos foram subjetivados com a verdade imposta pelo meu ex-marido, em que a culpa era minha, porque, afinal de contas, eu não os amava de verdade. Se eu tivesse amado de verdade, eu teria suportado e perdoado. Afinal de contas, eu não apanhei a primeira, a segunda, eu também teria apanhado calada a terceira vez.
Quem mandou eu denunciar? Então, eles internalizaram isso, cresceram no campo dessa peleja judicial e sofreram a pior dor, né? Que é aprender a odiar uma pessoa que você amava. E até hoje eu estou sem convívio familiar com os meus filhos. Então, ter ganho juridicamente os 10 processos e as 2 ordens de prisão não significa dizer que cessou a violência, né? Porque as sequelas emocionais, psicológicas dessa violência gera danos irreversíveis, né? Meus filhos são filhos órfãos, né? São pessoas que vão crescer sem mãe. E eu sem os meus filhos. Ok, Karine, eu tinha uma outra questão aí para você. Você trabalha no coletivo, né? Marias também tem força, também assessora parlamentar. Que trabalhos que estão sendo feitos, né, pelo coletivo? Seu trabalho atual, o que é que vocês estão fazendo em termos de projetos atuais, projetos também em futuros, andamento, né? Isso. A minha especialização, eu queria não ser. Tem gente que fica se arrogando de ser a primeira ou a única em alguma área, né? Eu, particularmente, não tenho essa vaidade. Inclusive, eu falo isso com pesar. Eu sou a primeira e a única mulher sobrevivente de violência em Caruaru, ou seja, institucionalizada, porque passou pelos equipamentos de proteção e denúncia, que está no doutorado da Universidade Federal de Pernambuco. Isso significa dizer que as outras, só do centro de referência, que é onde eu fui acolhida e depois é onde eu fui coordenadora, durante 3 anos, são mais de 2.000 mulheres. Essas outras 2.000 mulheres foram sucumbidas. A violência aniquila a nossa condição de sujeito de direito. E aí, exatamente por estar nesse lugar, eu me coloco exatamente no compromisso social e político. E ouso dizer, inclusive, espiritual, né? Porque a gente exerce nosso acolhimento na medida que a gente acolhe também outras mulheres. Porque eu fui trabalhar no equipamento, então eu levei tudo que eu estudei na academia para a política pública, inclusive tenho artigos escritos nesse sentido, premiados, um deles com prêmio selo lá em Portugal, por conta de como trabalhar essa política pública, no aspecto, inclusive, da formação sociopolítica. E quando eu fui demitida em 2019, exatamente por um posicionamento que a atual secretária da Mulher aqui de Caruaru disse que não era para eu acolher mulher que não fosse munícipes de Caruaru, e eu desobedeci, e aí fui demitida, eu trouxe para o coletivo, porque eu saí de lá, mas as mulheres continuavam a ligar. Elas diziam assim, professor, ah, doutora, vamos para a audiência. Ah, doutora, eu preciso ir para a delegacia. Eu digo, minha gente, eu não estou mais no equipamento. Mas, doutora, a gente precisa ir porque aquilo que a gente conversou, veja, elas não sabiam ainda dar os nomes conceituais, mas já tinham a compreensão da violência institucional. E aí eu comecei aí como mulher feminista, e foi quando a gente criou o coletivo. Então, o nosso coletivo, que inclusive a professora Ana Maria de Barros, professora Deise Moura, que também é da Universidade Federal, que é do NEAB, Núcleo de Estudo Afro-Brasileiro da Universidade Federal de Pernambuco, Dona Severina, Sara York, mulher trans lá do Rio de Janeiro, e outras mulheres, criamos um coletivo exatamente para trazer esse campo da formação sociopolítica para os espaços. Porque pouco adianta a mulher passar pela delegacia, a mulher passar pelo CREAS, passar pelo CRAS, passar pelo centro de referência, o processo chega na vara de violência doméstica e familiar se essa mulher não se perceber nesse processo político da violência. Só vai mudar o nome da violência. Deixou de ser o pai, passou a ser o marido e agora passa a ser o Estado. Porque em muitos espaços institucionais, essa mulher é culpabilizada e sofre o processo de revitimização. E aí ela acaba desistindo de exercer o seu direito de cidadania, de dignidade humana. E depois ainda é culpabilizada porque desistiu. Veja que absurdo. E aí o nosso coletivo foi constituído nesse formato. Tivemos um fórum transnacional com mulheres de outros 6 países, trazendo essa discussão. E esse ano estamos em ações, né, no cenário de pandemia, em ações de rede comunitária de solidariedade, ou seja, tentando levar
para essas mulheres que mais precisam, porque dizer que o equipamento existe é fácil, mas quem é que consegue acessar? São mulheres letradas, que conseguem ler que o equipamento existe, e mulheres que têm acesso ao transporte coletivo, porque a da zona rural, a da periferia, não consegue chegar. Porque até isso foi cortado. O carro que faz o acesso, que garantia o transporte da mulher, não estão mais oferecendo. E aí, essas mulheres, uma delas, a dona Severina, passou mais de um ano sem atendimento. Então, o coletivo visa exatamente fazer essa construção de rede comunitária e solidária. Ok, Karine. Nós temos mais 2 minutos exatamente. Vou deixar esses 2 minutos para você falar sobre algum projeto, sonhos possíveis. A gente sempre pergunta, né, o que sonha com algo melhor, quais os sonhos, né, desses projetos do coletivo para as mulheres, né, nesse tema da violência. Esses 2 minutos eu vou usar rapidamente para trazer para o atual momento em que eu estou. Estou como assessora parlamentar da única vereadora feminista de Caruaru, né? São quatro, desses quatro, somente ela se posiciona nesse fronte de enfrentamento às violações de direitos humanos. E aí, o que é que eu peço para as mulheres, em quaisquer formas de violência que elas estejam enfrentando? Procure o equipamento do seu município, procure os movimentos sociais, vá até a Câmara de Vereadores do seu território para poder saber quais são as políticas públicas enquanto gestão, ou seja, executiva é a política de gestão, enquanto Câmara de Vereadores é a política de Estado através dos projetos de lei. Eu estou falando isso porque aqui em Caruaru é o absurdo o cenário que nós estamos. De mais de 400 projetos de leis propostos, menos de 110 foram tramitados no processo legislativo e reconhecidos como lei, e somente desses 100, 110, um é de gênero. Eu estou falando de política pública. É essa política pública que impacta na vida das mulheres. Falar de violência de gênero é fácil para quem não tem compromisso. Eu quero ver, é estar no front, é estar acompanhando mulher vítima em delegacia, é acompanhar a criança estuprada no IML, é levar isso para os espaços de intervenção, quer que seja na academia, no espaço executivo ou no espaço legislativo, para que isso de fato alcance o processo, porque a gente passa por tudo isso e quando recebe a sentença de uma juíza é dizendo que o que tem é isso. Então, nós não somos restos, nós não temos uma subdignidade, né? E eu termino finalizando dizendo que todo tempo é tempo de luta. E cada minuto de suspiro pela dignidade humana é válido. Obrigada, professor. Obrigado também. Ok, um tema super importante, difícil, né? Agradecemos muito a presença da Karine Oliveira, que é doutoranda em Educação da Universidade Federal de Pernambuco, é também a fundadora do coletivo Marias Também Tem Força e assessora parlamentar. Obrigado a todos e até a próxima.